primeira remessa da vacina contra a dengue vai ser oferecida pelo Sistema Único de Saúde. Finalmente chegou ao Brasil. O governo recebeu 720 mil doses do imunizante Kidenga, que foi oferecido sem cobrança pelo laboratório japonês Takeda Pharma. O Ministério da Saúde receberá ainda mais cerca de 600 mil doses gratuitas do fabricante, totalizando então um pouco mais de 1.320.000 doses. Além disso, o governo também comprou 5.200.000 doses que serão gratuitamente entregues até novembro. No total, 6.500.000 de doses representa a capacidade total disponível do laboratório para este ano. Diante dessa capacidade limitada de produção da vacina, pouco mais de 3.200.000 pessoas serão vacinadas este ano, já que o esquema vacinal requer a aplicação de duas doses com intervalo mínimo de 90 dias entre elas. Em 2024, o público-alvo será de crianças e adolescentes de 10 a 14 anos. Essa faixa etária concentra o maior número de hospitalizações por dengue. Aí depois dessa vem a fase dos idosos, grupo para qual a vacina ainda não foi liberada pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária. A previsão é que as primeiras doses sejam aplicadas em fevereiro. Aí vamos lá. Daniel, em um minuto, começo com você. Dengue é um negócio que a gente não consegue resolver. Existe a participação do poder público, existe a participação das pessoas, aqui não dá para culpar ninguém, porque saúde pública é responsabilidade do poder público. Mas a dengue está ligada diretamente ao asseio, ao cuidado com os quintais. Com certeza, né, Paulo? Um minuto, Daniel. Acho que a vacina, né, a prevenção ajuda e muito, visto que a dengue é um problema, assim, claro, do poder público, mas assim, muito se deve também ao cidadão que não cuida nem ali do seu quintal, ou que joga lá no fundo de vale. Maringá, que a gente pode dar uma volta aí pelos fundos de vale, é muito recorrente, tradicional, tá amontoado de lixo. E algumas vezes você pode perceber que tem os mutirões. Teve, acho que o ano passado, retrasado, um exemplo que a gente participou, teve um mutirão lá na região do Neibraga, num sábado pela manhã, foi limpo todo o fundo de vale. Quando chegou na segunda-feira, estava tudo sujo novamente. Então, que a vacina venha, mas assim, que cada cidadão não esqueça a sua parte também, né? O Brasil é campeão em dengue do mundo. Então, assim, só jogar no poder público, claro, tem a sua culpa, mas assim, a população tem que ter um pouco mais de consciência também e saber o dano que isso traz à saúde. E a vacina vem como uma prevenção, muitas mortes acontecendo e a gente espera que o maior número de pessoas sejam imunizados para que essa doença aí não venha a matar tanta gente. Fernando Tupan, um minuto para você também. Vacina contra a dengue, para vocês aí não é um problema muito sério, porque o clima é mais frio, mas aqui no Norte e Noroeste, a gente de fato tem muitos problemas com isso aqui no Paraná. Você está enganado, Paulo Caetano. A dengue aqui, se como a Covid-19 evoluiu e já chegou aqui em Curitiba, nossa, a dengue já está atuando aqui e está sendo um problema grande para a saúde pública. Veja só, Paulo Caetano, essa dengue que aqui a gente chamou é uma doença que vem lá da época do Egito. Lembra da febre do Nilo, que são náuseas, mal-estar, vômito, dor nos músculos? Tudo aquilo lá é a nossa dengue aqui. Então, precisa de vacinar. Senão, já temos candidato ao cargo de genocida. Calma, Tupã. Vamos lá. Ô, professor Jorge, quero ouvir a sua opinião sobre essa questão da vacina da dengue. A gente, de fato, a gente fala disso há muito tempo, de uma solução. Tem outras soluções, que é soltar mosquito já infectado, tem uma série de coisas, mas a vacina, de fato, parece ser uma solução plausível? Tudo indica que é, porque, inclusive, o Ministério da Saúde, né, agora em dezembro, dia 21 de dezembro, incorporou essa vacina contra a dengue no Sistema Único de Saúde. E aí tornou o Brasil o primeiro país a oferecer uma vacina num sistema de atendimento universal. A quantidade é pouca, já se vê aí que a empresa não tem os quantitativos que o país demanda, mas estamos frente a uma solução que chega no momento em que a dengue volta a crescer no país. E cresce a razão não do problema da chuva, mas sim do problema da irresponsabilidade das ou dos cidadãos que largam e deixam ao abandono, sejam seus quintais ou simplesmente lançam os rejeitos que eles produzem para qualquer lugar ou nos fundos de vale, como é aqui em Maringá.
Então, poder público tem, no caso do Maringá, dois custos. Tem a limpeza pública e ainda ter que limpar aqueles rejeitos que são lançados onde estão os focos de dengue. Parabéns para o governo federal. E agora vamos ver as campanhas funcionar no Brasil. Pamela Bussolini, quero saber sua opinião sobre essa vacina, que de alguma maneira é algo que nos aflige há bastante tempo, a dengue. Nossa, você me chamou na hora que eu estava filtrando na mente meu comentário, porque a dengue é uma coisa desagradável, né? Além de ser uma doença péssima, ainda nos faz conviver e ouvir com coisas tristes, não é mesmo? Primeiro tem a questão do o fumacê. As pessoas não. A gente devia cuidar das nossas casas pra já não conviver com. Ai, vai passar o fumacê. Já é feio. Aí passa aquele cheiro horroroso do fumacê. Agora vem o nome da vacina, né? Que denga. Que coisa terrível, que coisa triste. É difícil. Agora, sinceramente, gente. Ai, parabéns pro governo federal. Não vai alcançar o quê? 1% da população? Tá muito fraquinha essa campanha, né? Deveria vir muito mais dose. A gente sabe que é um problema aí que atinge o país inteiro. Então, sei lá, fica batendo palma, parabenizando. Uma vacinação aí que vai atingir 1% da população é complicado. E, assim, gostaria de ter mais informações, assim, até para comentar, porque houve uma vacina da dengue anterior, mas ela não tinha eficácia, né? Foi descontinuada. Inclusive, eu ouvi uma médica infectologista falando sobre isso, que ela não funcionava, por isso que não tinha mais. Então, é interessante, né, a gente ter acesso aí a essas informações, até no sentido de saber, né, a diferença dessa agora que vem, a quidenga, né, da anterior. Ô Ângelo, sabe o que é ruim para mim quando a gente fala de dengue? Porque é o tipo de doença que está ligada à cultura de um povo. E a cultura, de alguma maneira, relaxada. Como diria meu pai. O correto é a prevenção, né? Não é a vacina, né? E a dengue é o principal exemplo. Quem está falando aqui é uma pessoa que ficou com dengue. Eu peguei dengue. Nem quando eu tive problema cardíaco, eu achei que eu ia morrer. A dengue é muito... Ela arrebenta com a pessoa. Então, o governo foi muito rápido, né? O primeiro país do mundo, inclusive. Aquela outra a vacina que foi testada, se não me engano, na época do Ricardo Barros, foi testada só no Paraná. Houve problemas porque houve mortes. E os maiores especialistas do Brasil foram contra, porque não existia, não passou pela Anvisa nada. Essa é japonesa e foi autorizada pela Anvisa. E o que eu achei legal é o seguinte, as datas, né? Foi dia 20, foi autorizado pelo Conitec. Dia 21, incorporou-se ao SUS. Um mês depois, hoje é dia 22, já chegaram as vacinas dia 19. Então, assim, acho muito rápido, isso demonstra uma preocupação, porque a doença, e eu repito, é terrível. Só quem teve sabe. Kim Rafael, um minuto. Olha, a quidenga, pois é, até estranho falar, né? Mas que bom que veio para a população, enfim. Não sei qual é o percentual de eficácia, diferente, por exemplo, de uma vacina que está sendo desenvolvida pelo Butantan, né, que até agora tem 79,6%, conforme o site aqui do próprio instituto aqui, né? Que fala que ainda em 2024 agora vai seguir com mais testes, enfim, para tentar melhorar esse percentual. E aqui tu indica que o próprio Butantan vai, né, ser também distribuído, enfim, e isso é muito bom, porque a população espera que a própria nação tenha condições de realmente criar, né, ali a própria vacina. É interessante, ao invés de ficar comprando a torta direita de fora. Mas é uma possibilidade que nos ajuda bem, e claro que a prevenção ela é mais importante ainda, Paulo Caetano, a todos os ouvintes. Acho que isso tem que ser demonstrado aí, interesse de todos os gestores hoje públicos.